forma em sucesso todos os projetos que desenvolve. É também um notável exemplo de dedicação e profissionalismo em tudo o que faz. Lourdes, pelos teus 20 anos da ACB, muito obrigado. Parabéns, Lourdes, pelos teus 20 anos de casa. Já é uma vida cá dentro. Obrigada pelo teu profissionalismo, pelo teu companheirismo e pela tua amizade. 20 anos, Lourdes. Parabéns. Não é fácil. Tens 30, não é? Começaste a trabalhar aos 10, digo eu. Beijinho e que sejam muitos mais e com muita saúde e felicidade. Parabéns, Lourdes, pelos teus 20 anos de casa. Parabéns pelo teu empenho, profissionalismo e boa disposição. Parabéns, Lourdes. Ainda bem que estás cá, com o teu sotaque exótico. Faz-nos bem ao coração. Muitos parabéns, Lourdes. Obrigada pela colega que és e que venha muitos mais anos. Parabéns, Lourdes, pelos teus 20 anos nesta casa e pelo excelente trabalho que tens feito. Trabalhar contigo é mesmo muito fácil, porque tu mostras-nos com determinação e proatividade que é possível fazer tudo. Parabéns.